No vídeo de hoje eu fiz um novo inimigo aqui no Dragon Block C e recebi um aviso. Então assiste o vídeo até o final e veja o que aconteceu. Que eu já estou sentindo um Ki muito perigoso aqui perto. O que será que ele tá fazendo por ali? Eu acho que ele tá vindo aqui na minha direção. Eu acho que sim. Eu vou lá conferir. Opa, e aí? Suave, meu parça. Hein, desce aí embaixo aí. Desce. Não, calma aí. E aí? Mano, porque tu é pequeno, parça. Não. Para com isso, doido. Qual foi? Eu sou criança, não bate não. Que tem? Tá. Bom, você é um arcosiano, né? Eu sou, mano. Mas relaxa que eu não sou do mal, não. Você vai ver o primeiro arcosiano bem. É sério mesmo? Você não tem nada contra os Saiyajins? Tamo tentando aí. Não, tamo tentando aí, tá ligado? Manter uma paz e é isso. Certo. Por que seu Ki é vermelho? Não é Ki do mal, não? Ou meu é azul? Ué, meu é vermelho, mano. Ah, você já nasceu com o Ki vermelho? Nem escolhi. Você escolheu o Ki vermelho? Não, tipo assim, eu pulei a parte, esqueci de escolher a cor do Ki, aí veio direto pro vermelho, tá ligado? Ah, entendi. Bom, se você não tem nenhum problema com o Saiyajin, então tá perfeito, tá ligado? O problema é, eu não sei como é que tá as coisas, você tá forte? Como é que você já tá? Cara, eu não tô forte não, não pei nada ainda, literalmente nada. Por quê? A única coisa que eu fiz foi com, tipo, eu liberei o Ki Sense pra ver se alguém fosse me atacar e eu não ser pego desprevenido, tá ligado? É a única coisa que eu fiz. Entendi. Então, eu já tô com 150 de STR. Nossa, eu tenho 19, tô no padrão. Caraca. Eu falei, tô full padrão aqui. Mas eu liberei uma transformação, só que eu não lembro como é que faz pra, tipo, alcançar ela, tá ligado? X, e é isso, não? Ah, é verdade. Mas é que, tipo assim, eu acho que a transformação do Arcosian só começa a mostrar na, tipo, level 3. Nossa. Então tem que ir pra 3 forma à toa, tá ligado? Aham. E outra, eu tenho que ir aqui no Kami-sama pra mim ver se eu consigo comprar alguma habilidade já. Ah, você comprou a sua, né? Eu comprei sim. O Fly compra onde mesmo, de voar? É com o Kami-sama, o velhão lá, verde. Eita, não. Você vai cair? Mano, não. Aí. Você não tem nuvem não, cara? Não tenho, vim sem nuvem, velho. Só pegar com o gatinho aí. Vou pegar agora com ele, nem peguei sem zumbi ainda. Então, se você falar com o gatinho, você pega a nuvem. Como é que eu falo comigo mesmo, então? Imagina? mano, você não meteu essa, velho. Eu tô aqui. Ah, você tá aqui também? Aí, ó. Fala com ele. Cara, você é do mal sim, velho. Você é do mal sim, mano. Eu vou embora, velho. Cara, você é do mal sim. Mano, eu vou embora, mano. Falou, cara. Você é do mal, mano. Eu não sou do mal, não. Mano, minha nuvem tá andando sozinha, velho. Mano, sua nuvem é a Nimbus Black, mano. Você é do mal, cara. Isso é ruim? É óbvio, mano. É de do mal. Ué. Mano, acho que você tá inventando coisa, tá ligado? Eu não cê tô. Quer, eu acho que você quer, tipo, uma rixa comigo, velho. Só que eu não tenho nada. Não. Eu vou embora treinar, cara. Fica aí de boa, velho. Falou, mano. Mano, ele tá do mal, cara. Ele é esquisito. Ele falou que não é do mal. Ele é do mal sim, cara. Eu não vou acreditar em arcosiano, não. Falou. E eu assumo que aquele cara é meio esquisito. E eu tô com um pouquinho de medo dele. Então é melhor ficar mais forte pra não ter nenhuma ameaça. Vou colocar 55 STR, 60 e com, e o resto no meu Dex. Tá, eu acho que desse jeito aqui eu tô forte. E vou fazer um pouquinho mais a saga pra ganhar cada vez mais TP e comprar mais habilidade. Agora eu quero desbloquear o meu potencial máximo. Então bora lá que a missão que eu tô é a do torneio. Roshi menciona que um torneio foi anunciado e sugere que você participe. Opa, bora lá então. Quartas de final. Você e muitos outros lutadores conseguiram entrar nas finais do torneio. Derrote seu primeiro oponente. Bom, é o Bactéria. Ai, nossa, ele já chegou aqui me batendo, cara. Tá. Ai, cara, eu tô na safe zone. Eu assumo que eu fui muito burro agora. Beleza, aqui eu consigo lutar contra o Bactéria. Tá, ele é bem grandão, mas essa criança aqui dá conta dele. Eu vou tirar meu peso só pra não ter problema algum. Beleza, eu tô batendo aqui bastante no Bactéria. Boa, derrotei ele. Tá, não foi uma missão difícil, eu só fiquei um pouquinho machucado. Mas isso daqui não tem problema algum. É óbvio que eu vou colocar para proteger. E eu tô com Nossa, eu tô com 7 mil de TP. Vou colocar aqui em com, Dex, mais um pouquinho em com. Vou ficar com 60 de STR. E vou deixar meu Ki no 50, só pra ter. Eu acho que desse jeito aqui tá perfeito. E minha próxima missão é lutar contra o Yantia. Eu já derrotei esse cara uma vez, eu acho que ele nunca desiste. Bora lá, Yantia, boa! Pô, agora ele tá mais forte! Nossa senhora, o dano que ele tá tirando! Tá, tem que tomar cuidado aqui com o Yantia, ele tá tirando muito dano. Beleza, vem, Yantia. Nossa, o Yantia treinou, ele ficou mais forte, tá? Beleza, mas eu também fiquei mais forte. Yantia, você não vai aguentar comigo. Toma. Mano, eu vou derrotar esse Yantia agora, cara. Boa! Derrotei o Yantia! Mas essa missão já me deu um pouco mais de trabalho, então é bom distribuir bem os meus TP.
para proteger. E eu tô com 8 mil de TP. Eu vou colocar tudo em mente. Tá, e mesmo assim não deu pra colocar nada. Eu vou ter que fazer mais uma missão então. Contra o Jack Chun. Ah, o Jack Chun, ele é o mestre Kami quando ele se disfarçou no torneio pra lutar contra o Goku. Essa batalha vai ser muito interessante. Mas tem que tomar cuidado, porque ela vai ser mais difícil também. Beleza, toma. É bom eu levar meu Ki pra lutar contra ele. Foquei, boa. Agora que ele tá no meu foco, vai ser muito de boa bater nele. Olha isso, eu só vou combando ele. Tá, tem que tomar cuidado, porque ele tira muita vida, meu Deus. Toma. Nossa, boa, derrotei. Nossa, essa de focar no adversário é muito bom, olha isso. O único problema é que eu sou criança e não consigo enxergar direito, mas não dá nada não. Mas bora pegar meu TP e... Nossa, 11 mil, cara. Vou colocar em mente. E ainda sobrou 6 mil. Eu vou ver se eu consigo comprar alguma habilidade com os treinadores que tem aqui em cima. Vamos ver se o Kami-sama me ensina alguma coisa. Aprender skill. Nossa, potencial. Quê? Quê? Não, não é possível. 1, 2, 3... 40, 400, 4 mil, 40 mil, 400 mil, 4 milhões? Ah, não é possível não, mano. Não é possível, cara. Você é muito mercenário, velho. Tipo, é sério isso? É sério que você é mercenário desse jeito? Bom, eu vi que pra liberar o meu potencial máximo é um absurdo. Não dá, bizarro. Aqui tem meditação, resistência, voar e o pulo. Nada muito interessante no momento. Com o Trunks também não tem nada de interessante. Agora eu vou ver com o Vegeta. Agilidade, potencial e resistência. Nada também. Tá, isso daqui vai ser um pouco complicado. Eu vou ter que ficar forte sem ter habilidades. Bom, eu tive uma ideia pra conseguir ficar mais forte, mas pra isso eu vou precisar de muito TP. Então eu vou fazer um pouquinho mais de modo história e aproveitar que tá de noite. É verdade, tá de noite! Eu vou me transformar em Ozaru. Boa! E agora eu termino o torneio. Nossa, olha o Mestre Kami Maromba. Nossa, ele é muito forte. Beleza, consegui focar, agora é só bater nele. Nossa, na forma Ozaru eu arrebento ele. Nossa, mas ele é muito forte, meu Deus. Tá, eu vou tentar derrotar ele dessa forma. Mas eu acho que eu não vou conseguir. Beleza, comi uma semente. Bato muito nele. Vamos, Mestre Kami. Nossa, ele tá conseguindo machucar o macacão. Mano, é possível, eu derrotei. Meu Deus. Ele é muito forte. Olha como ele me deixou, cara. Nossa, ele conseguiu dar muito dano no Ozaru. Eu acho que é mais fácil lutar na minha forma normal do que o Ozaru. Fica muito difícil acertar meus adversários sendo muito alto. Nossa, mas eu ganhei muito TP. Tá, o esquema é dividir bem. Eu acho que desse jeito aqui tá legal. E eu já tô no nível 97. Eu duvido eu não ganhar o torneio agora. Poxa, rapaziada, eu ganhei o torneio? Olha aqui, ó. Após você ter vencido o torneio, o exército Red Ribbon começou a se mover. Eles estão interessados em coletar as esferas do dragão. Certifique-se de cuidar deles. Oxi, tipo, do nada assim eu ganho o torneio e... Tá. Tá falando com quem aí, mano? É... Sozinho? Ah, tá. Boa. Beleza. Ainda bem que eu te encontrei, cara. Tem uma coisa que eu tô com um pouco de medo. Ué. Medo? Medo do que? É, véio? Tipo assim, você já viu um arcosiano por aí, meio verde ou azul, alguma coisa assim? Eu já vi vários arcosianos, pra ser sincero. Tá, e especificamente o Drunk. Ah, o Drunk. Ah, então você conhece ele, né? Claro, claro. Tá. Pode ficar tranquilo, mano. Ele te ameaçou alguma não, coisa assim? Não, ele não me ameaçou. É o que eu encontrei ele ali, ele veio falar comigo e, tipo, eu só consigo sentir ki de pessoas do mal. E eu senti sim. O que dele, vermelho. Aí eu falei saquei, assim, Trunks, você é arcosiano, arcosiano odeia Saiyajin. Você é do mal? Ele falou, não tenho nada contra Saiyajin, eu quero provar que um arcosiano pode ser bom. Aí eu falei, beleza. Aí ele falou assim, onde você conseguiu a nuvem voadora? Eu levei ele lá pra falar com o gatinho, que é o meu melhor amigo. Certo. Aí, então, né, a nuvem voadora das pessoas do bem é essa, não é? Ah, não! Tá, eu tenho outra. Sem graça. Olha ela aqui. Mas pelo menos agora eu tenho uma extra. Depois eu busco uma ali. Então, quando ele pegou a nuvem voadora, você sabia que veio a Nimbus Black? Ah, sim, é. Imagino, né? Vindo dele. Então, e o Ki dele é vermelho. Interessante. E... isso quer dizer que ele é do mal? Cara, assim, o mundo não funciona desse jeito. Sim, ele é do mal. É, mas é um velho rival, ele não vai causar grandes problemas. Confia em mim, tem ameaças muito maiores. Como assim um velho rival? Tipo, tá todo mundo aqui faz o quê? 2 dias? 3? É, olha, não me questiona muito não. Enfim, eu vou logo deixar uma dica aqui pra você. Eu acho que você devia encontrar o Goku. Confia em mim, vai atrás dele. Goku? Isso. Mas por quê? Só confia em mim e vai atrás dele. Tá. Ó, musiquinha aqui pra você. Tá bom, então vou atrás do Goku. Agora? Claro. Então, tá bom, então. Ele é meio esquisito, mas sei lá, eu vou confiar nele. Bom, então bora lá que agora eu vou de encontro com o Goku.